Thank you.
Boa tarde a todos. Obrigado pelo convite para estar aqui. É sempre um grande... é uma emoção também e um grande prazer estar na cidade onde nasci. Continuação de uma boa tarde. Eu vou terminar com os últimos 50 segundos de música e espero que passem uma boa tarde. Obrigado. Thank you.